Eu nunca achei que faria um vídeo desses pra vocês, aonde a gente mostra uma SUV Flex e fala que sim, hoje compensa você comprar uma SUV Flex. É uma SW4 2017 SR, é o modelo de entrada e realmente, por mais que a gente goste do diesel, né, e etc., se a gente for parar para pensar, eu nunca achei que a gente faria um vídeo desse, onde você aconselha a pessoa a comprar um carro flex e não um diesel, porque a gente sabe que o diesel tem aquela robustez, etc., é um carro diesel, muita gente gosta, mas hoje, infelizmente, você só compra se você gostar demais, porque compensar não compensa mais. Hoje, com a alta do combustível, onde tem estados em que o diesel está R$ 8,00 e a gasolina você está pagando aí R$ 4,00, o etanol você paga R$ 3,00 e pouco, em alguns estados parece que até um pouco abaixo aí dos R$ 3,00. Não compensa mais você ter um carro diesel e sim um carro flex, ainda mais para conforto. Confiabilidade de um Toyota é igual, aí tem conforto, valor agregado do combustível, seguro, manutenção, média não dá mais porque as médias são próximas, isso você não vai recuperar nunca, só no valor do combustível. Então hoje a gente vai filmar para vocês um custo-benefício. Sim, em 2022 compensa você ter um carro flex, né? Aonde você vai ter todas essas economias e ainda terá um carro aí que não terá uma desvalorização, sim, ok, mas essa desvalorização vai fazer que você não perca tanto dinheiro igual a um diesel. O diesel, onde o combustível é mais caro, manutenção, seguro, procura por roubo, etc., né, todo o entorno. Então, SW4 2017 modelo SR, que é o modelo de entrada, tá, porém linda demais. Então estamos falando de uma caminhonete 2017, onde ela tem 5 anos de uso. Essa caminhonete em si tem 69 mil quilômetros, está muito nova, né? A gente sabe que isso para uma Toyota ela é um bebê ainda. Então, motor 2.7 de 167 cavalos, 25 de torque, 6 velocidades. Então, um câmbio sequencial de 6 velocidades. E, cara, muita regalia, apesar de ser uma SR, que é uma de entrada. A gente vai falar de média, etc., essas coisas, num vídeo 2, onde a gente vai mostrar para vocês a média. Eu zerei a média dela para a gente começar um vídeo aqui e ver uma média breve dela, para ver se bate com a média que está falando nos vídeos, na descrição do carro e etc. Porém, vamos mostrar para vocês. Então, aro 17, pneu Michelin, essa 265/65/17, rodas diamantadas, tá? Estribo aqui no plástico. Já no modelo SR você consegue rebater os retrovisores, então seta no retrovisor. Então, na parte de cima, a tampa de cima, ela é da cor do carro, um cinza muito bonito, inclusive. Na parte de baixo aqui, plástico. Aqui na SRV e na SRX, ela tem o friso cromadinho, né? Aqui a tradicional, tipo, tampa lateral. É bem legal isso aqui da SW4. É um vidro, massa pra caramba. Dá um design diferente, um generoso aerofólio. A antena, tipo antena tubarão. Já tem também os rack de teto. Uma caminhonete bem bonita, uma caminhonete confiável. A frente dela é super moderna, apesar das lâmpadas serem halógenas, tá? Indicador de seta aqui, o canhão também é halógeno. Aqui, cromadinho, né, em volta do milha, porém todos halógenas. Grade também cromada. Cara, uma caminhonete muito bonita. Você olhando assim, você fala, pô, essa caminhonete é muito atual. É uma caminhonete que é um modelo realmente atual. Ela tem os alargadores, né? Os alargadores de paralama, né, de plástico, né? Que também combinam com o estribo. Esse aqui são os lameiros. Cara, é uma caminhonete bonita, uma caminhonete robusta. Você vê que é uma caminhonete bem nova e etc.
E ela é uma caminhonete que tem muita, muita coisa. O step dela já é um step de ferro, tá? Porém, na mesma medida. Não é aqueles pneus de carriola ridículo que fazem, né? Por dentro, ela é uma caminhonete muito, muito bonita. Vamos mostrar a chave para vocês aqui. Ó, chave não é presencial, tá? Então a chave... Vamos abrir. O que acha? Aí. Parte interna dela. Um plástico rígido, onde você consegue em toda a parte... Ó, tá escrito SW4. Vocês vão ver isso no vídeo, durante o vídeo, né? SW4 aqui. Então, plástico rígido aqui, com um revestimento em terracota aqui, porém não é de couro, tá? E sim de tecido. Bancos de tecido, porém bancos bem bonitos, terracota também, ó. O banco é bem legal, cara, bem bonito. Um descansa-braço aqui, porém não tem porta-copos. Isso aqui eu achei sacanagem. Pô, poderia colocar um porta-copos aqui, né? Então, elas são 5 lugares, tá, turma? Ela não é 7 lugares. Porta-mala, um generoso porta-mala de 570 litros, onde você pode ganhar mais litragem, ou seja, você consegue rebater o banco aqui, né? O banco é escamoteável, você rebate ele, você ganha mais porta-mala. Saída de ar-condicionado aqui. Aqui uma lâmpada auxiliar também. Vamos lá. Aqui todo o revestimento, você pode ver que ela poderia ser um pouco mais, tá? Mas a gente tá falando de custo-benefício e também tô mostrando para vocês a minha opinião, tá? Então, plástico rígido aqui, plástico rígido. Se eu não tô enganado, na SRX você passa o pé e ela sobe e desce, né? A tampa. Alto-falante de porta, porta-copo. Aqui, ó. Um black piano bonito, detalhezinho de black piano aqui, maçaneta, os puxadores de porta são cromadinhos. Então, cara, uma caminhonete bem bonita, uma caminhonete bem legal, espaçosa. Eu coloquei ali tudo que dava para trás, e mesmo assim, ó, eu tenho 1,75, 1,76, mesmo assim ainda me sobra alguns dedos, eu viajaria confortável aqui, eu ainda consigo... colocar esse banco um pouco para trás, tá? Ele regula para trás. Aqui a gente tem tipo uma alça para colocar bolsa, qualquer coisa. Isso aqui aguenta 4 quilos. Aqui um porta-revista, porta-jornal. Aqui um porta-treco atrás. Tomadinha 120 volts. Não temos as saídas de ar, tá? Para o passageiro. Aqui, né? Um grande tapetão aqui. Onde existe uma elevação, aqui não é um nível só. Então isso aqui pode ser que cause um desconforto para o passageiro do meio. Então, assento regulável aqui para os três passageiros, tá? Cinto de três pontas aqui. Aqui é o cinto do passageiro ali, do passageiro do meio. O teto dela é um teto branco. Motorista, tá? Você consegue regular a altura dele aqui, ó. E a altura aqui da lombar, tá? A posição da lombar. Pra frente, pra trás aqui, você regula na mão. Não é um banco elétrico. Parte de dentro dela, que eu acho que é a parte que mais interessa para quem for comprar uma caminhonete dessa. Ó, então os retrovisores, né, onde você consegue rebatê-los. Então, você rebate um abatimento automático. Cara, parte de painel, parte bem simples, tá, do painel, não tem muita firulagem, mas também é bem completinho, tá? Então aqui você mostra o display, onde a gente, ó, tá aqui configurações, quilometragem, média atual, a gente zerou, né?
Eu zerei a média justamente para a gente fazer uma média rapidinho. Aqui, ó, você consegue mexer no, nos, é, na mídia, tá? É uma mídia bem simples também, tá? Bem simples, porém bem completinha, GPS, etc. É, piloto automático, volante revestimento em couro com tipo uma imitação de madeira aqui, ó, na parte de cima. Aqui um plástico rígido, tradicional reloginho da Toyota. Ar-condicionado, o ar-condicionado é um ar-condicionado halógeno, tá, pessoal? Não é um ar-condicionado aí digital e não é, são duas zonas, tá? Então, aqui, né, seta, etc, piloto automático, aqui telefone, aqui a gente regula, coloquei muito peso, então o farol ficou lá para cima, a gente regula, então, a altura do farol aqui, aqui o sensor de estacionamento, aqui você abre o capô, aqui você abre para abastecer, vidros elétricos, travas elétricas, trava dos vidros, né? Aqui, como eu disse, a gente rebate os retrovisores, olha lá, o rebatimento. Aqui a gente regula o retrovisor, né? Como você quer ele, quer mais para lá, mais para cá, olha lá, ó. Regula aqui, um tweeter adicional aqui. Retrovisor não é fotocrômico, aqui uma luz halógena, porta-óculos. Aqui temos um para-sol, né? Você abre ele, acende uma luzinha aqui para mulherada. Mulherada gosta disso aqui, né? Olha lá. Então, aqui temos um compartimento extra da SW4, onde eu achei algo bem legal. Aqui tem uma saída de ar, ou seja, você quer colocar uma fruta, uma água, uma coca, uma cervejinha, o raio que parta aqui. Se quer colocar, manter ele refrigerado, vai ter uma saída de ar aqui, ó, tá? E fora isso, temos também outro porta-objetos aqui, ó, um mais robusto. Então, temos dois compartimentos. Na parte central, na parte do meio aqui, temos aqui tipo um plástico, né, que imita couro, mas não é, esse aqui é um plástico, tá? Plástico duro, ainda onde imita até umas costurinhas aqui. Temos aqui um porta-objetos, outro porta-objeto, modo econômico. Aqui você consegue regular o PWR mode. Você regula então giros mais altos, tá? Você coloca aqui, o seu motor vai trabalhar com giro mais alto, não ganha potência, não ganha nada, tá? É só, ele vai trabalhar, o motor vai trabalhar um pouquinho mais esperto para ultrapassagem, essas coisas são bem legais. Então, aqui a ré, câmera de ré, tá? Ela é uma câmera de ré que não é direcional, então você vira volante para direita, esquerda, ela não é direcional, porém ela tem uma linha aqui onde você consegue no limite para você estacionar. Aqui você tá no neutro, aqui no drive para a esquerda você consegue controlar manualmente de forma, então, primeira, segunda, terceira, etc. Voltou para o drive, o carro identifica e volta certinho. Aqui temos outro porta-copos, tá? Porta-copos aqui com regulagem, ó. Então, isso aqui para não ficar batendo é muito bom. Controle de tração e estabilidade, uma tomada USB aqui, outra tomadinha aqui 12 volts ou cinzeiro, outro porta-objetos aqui, aqui se o ar quer vir de fora ou de dentro, etc. Airbags, são três airbags, tá? Airbag para o motorista, passageiro e airbag de joelho. Solamente, isso aqui foi outra coisa que eu falei, cara, como assim? Uma caminhonete topo de linha, não tem airbag aí, airbag, né? Airbag de cortina, etc. Bom, dito isto, eu ainda acho uma caminhonete muito boa para 2022, uma caminhonete com um excelente custo-benefício. Essa caminhonete está saindo R$189 mil, está vendo lá na V8 Veículos. Bonita, é um acabamento ok, poderia ser um pouco melhor, mas a gente sempre exige o máximo, né? Então é isso, turma, bora dar um rolê nela agora e mostrar para vocês média, fazer aí um pouquinho de média, ver o que, que ela realmente se vai bater com que falaram aí na fábrica, com o que a gente viu nos vídeos, beleza? Race 67, aquele abraço.